Ai, mas é o mesmo? Mas mesmo é aquela dos joelhos, está muito ruim dos joelhos, sabe? Aquilo é para você cuidar, para ela seguir aquilo? Tem. E meu trapacinho? Tem um corredor. Já sei, que tem. Ah, você quer que é isso mesmo? É, mas aquilo era assim, sabe? Aquilo era...
preguntas sobre a tal. A 30 graus em algum sítio, eu não fiz até ainda mais. Na panela, quando eu vi que vinha logo, estava aí. Já vem uma pessoa de trajeto. Já
apoia aqui, tá? Thank you.
dá pra outro lado, ó. Mais um, nada a ver, ó. Faz um outro lado, ó. Como lá? Essa vida é só bolando. E eu sou mais bolando. E eu sou mais velho. Espanhol,
Às vezes de noite cumpria, vais tocar campainha. Thank you.
Thank you.
Onde é que você vive? Onde é que você vai? Onde é? Да, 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 да.